Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje estamos de volta para falar de um dos principais Valar, o Rei dos Mares e Senhor das Águas, que teve importância fundamental na sobrevivência dos Filhos de Ilúvatar na resistência contra o Senhor do Escuro. E o vídeo de hoje vai para o Vinícius Santiago, o Jabas Aquino, Hélio dos Santos Filho, Ricardo Silva, José Luiz dos Santos e Matheus Restinais. Como já vimos antes em vários vídeos, os espíritos regentes do mundo se chamavam Valar, os poderes de Arda. Muitas vezes foram chamados de deuses pelos homens, muito embora Deus mesmo só houvesse um, que ficava afastado do mundo. Dentre todos os Valar, é dito que nove gozavam de maior poder e reverência, se embora um tenha sido excluído, permanecendo então oito. São chamados de Aratar, os seres superiores de Arda, Manwë e Varda, Ulmo, Yavanna e Aule, Mandos, Niena e Oromë. Em majestade, eles são semelhantes, embora Manwë seja o rei, e eles ultrapassam de longe todos os outros, sejam Valar, Maiar ou qualquer outra ordem que tenha sido enviada por Ilúvatar para Ea. Melkor foi excluído dos Aratar depois de sua rebelião. Quando os Ainur participaram da Grande Música, Ulmo voltou seu pensamento para a água, e foi ele quem recebeu de Ilúvatar noções mais profundas de música. Ulmo significa aquele que derrama. Mas Melkor, na ocasião, teve uma certa influência sobre o reino de Ulmo. Ele elevou um pensamento com um frio severo e implacável, mas não destruiu a beleza das fontes e dos lagos cristalinos. Do frio veio a neve, e mesmo assim a geada era bela. E mesmo criando calor e fogo imensuráveis, Melkor não conseguiu secar o desejo de Ulmo e nem silenciar a música dos mares. E daí surgiram as nuvens das alturas e a chuva. Nas nuvens, Ulmo é levado mais para perto de seu grande amigo Manwë. No fim, a interferência de Melkor acabou sendo positiva, pois Ulmo disse que em seu pensamento não havia concebido o floco de neve, e muito menos a chuva. E a partir daí, decidiu buscar Manwë para criarem música juntos, e assim se tornaram aliados desde o início, tendo servido com a máxima fidelidade aos objetivos de Ilúvatar. Para mais detalhes sobre a música dos Ainur, é interessante que vocês confiram o TT número 127. Quando houve a transição da visão da música para a efetiva criação de Ea, a parte principal da obra coube a Manwë, Aule e Ulmo. No entanto, Melkor estava ali desde o início e interferia em tudo que era feito, de acordo com a sua vontade e objetivos. Em Arda, Ulmo se tornou o Senhor das Águas e vivia só. Não morava muito tempo em lugar algum, mas se movimentava à vontade nas águas profundas da terra ou embaixo dela. O único que o supera em poder é Manwë, o seu melhor amigo. Depois da criação de Valinor, Ulmo quase não ia mais às assembleias dos Valar, a não ser em questões muito importantes. Afinal de contas, ele tinha que guardar toda a terra, e ele não gostava de caminhar sobre terra firme, se apresentando raramente em corpo, ao contrário dos outros Valar. Quando os filhos de Eru o viam, eram tomados por um intenso pavor, pois a chegada do Rei dos Mares era terrível, como uma onda que se agiganta e avança sobre a terra, com elmo escuro e crista de espuma, e cota de malha cintilando do prateado a matizes do verde. As trombetas de Manwë são estridentes, mas a voz de Ulmo é profunda, como as profundezas do oceano que só ele viu. Mas Ulmo nunca deixou de amar os Elfos e os Homens, nem quando eles foram alvo da ira dos Valar. Ele costumava ir às vezes até o litoral da Terra-média sem ser percebido, ou então entrar por braços de mar e criar músicas com suas grandes trompas, chamadas Ulúmuri, feitas de conchas brancas. Os que escutam aquele som ficam com um anseio pelo mar para sempre. Mas Ulmo costumava falar com os habitantes da Terra-média como se fosse música das águas. Ele tem domínio sobre todos os mares, lagos, fontes e nascentes, e seu espírito corre em todas as veias do mundo, como falavam os Elfos. Por isso que ele consegue ouvir todas as necessidades e aflições de Arda.
Ulmo, assim como os demais Valar, possuía alguns Maiar que eram seus vassalos, como Ossë e sua esposa Uinen. E havia também outro Maiar chamado Salmar, que foi quem fez as trompas Ulúmuri. Mas vamos falar sobre esses Maiar em vídeos específicos. Como vivia solitário, Ulmo não tinha morada em Valinor, e sua residência era o Mar de Fora, ou seja, o Ekaiá. Como vimos lá no TT número 136, sobre as Terras Imortais, esse mar era localizado a oeste de Aman e também circundava toda a Terra. De lá, Ulmo governava o fluxo de todas as águas, marés, cursos de rios e reabastecimento das nascentes, até o gotejar dos pingos de orvalho e de chuva em todas as terras sob o céu. O eco de sua música das profundezas alcança todo mundo, na dor e na alegria. É dito que, se é alegre a fonte que brota a luz do sol, suas nascentes estão nos poços de insondável tristeza nos alicerces da terra. Os Teleri foram os que mais aprenderam com Ulmo, e por isso que suas músicas são tão tristes quanto encantadas. Embora as Trevas de Melkor tivessem tomado grande parte das terras, foi através do poder de Ulmo em ver os secretos que a vida sempre prosperou. Ulmo auxiliava todos aqueles que se perdiam nas trevas, e disse que ele nunca abandonou a Terra-média. Uma das ocasiões em que Ulmo atendeu a uma das convocações para ir a Valinor foi quando Orome encontrou os Elfos, que haviam finalmente despertado. Sobre a lenda do despertar dos Elfos, vejam lá o TT número 20. E sobre Orome, o caçador dos Valar, e como ele descobriu os Elfos, vejam lá o TT número 122. Tempos depois, quando Melkor foi julgado e condenado ao cativeiro por 3 eras, os Valar se reuniram para decidir sobre os Quendi. Ulmo acreditava que eles deveriam ter a liberdade de perambular por toda a Terra-média, e assim utilizar as suas habilidades para ordenar as terras e curar os estragos. Mas a maioria temia que os primogênitos fossem sofrer lá fora no mundo perigoso, iluminado apenas pelas estrelas. Foi então que os Quendi foram convidados para irem para Valinor e ali fixar residência à luz das duas árvores. Dessa convocação decorreram muitas desgraças. Como vimos lá no TT número 122, que eu acabei de indicar, Orome guiou a viagem dos Quendi do leste até o oeste em busca de Valinor. Eles chegaram no ponto mais extremo das praias, mas o ponto onde a Terra-média e as Terras Imortais mais se aproximavam era no extremo norte, onde havia o terrível gelo atritante. Por isso, Orome não os levou por lá, tendo ido apenas até Beleriand. Ora, Ulmo, de acordo com a decisão dos Valar, chegou ao litoral da Terra-média e falou com os Eldar que ali esperavam, com os olhos fixos nas ondas escuras. E graças às suas palavras e à música que criou para eles com suas trompas de concha, seu medo do mar foi transformado em desejo. E por esse motivo, Ulmo arrancou uma ilha que há muito estava isolada no meio do mar, distante dos dois litorais, desde a época das turbulências da queda de Iluin. E com o auxílio de seus servos, ele a moveu, como se fosse uma embarcação imponente, e a ancorou na Baía de Balar, na qual o Sirion desaguava. E então os Vanyar e os Noldor embarcaram nessa ilha e foram arrastados oceano afora, chegando afinal às longas praias aos pés das montanhas de Aman. Entraram em Valinor e foram acolhidos em sua bem-aventurança. No entanto, o cabo oriental da ilha, que estava profundamente enraizado nos baixios ao largo das fozes do Sirion, separou-se e ficou para trás. E disse que ele se tornou a Ilha de Balar, a qual posteriormente Ossë costumava vir. Mas os Teleri estavam longe, a leste de Beleriand, para lá das Montanhas Azuis, e só ouviram o chamado de Ulmo muito tardiamente. Quando chegaram às costas de Beleriand, ficaram ali por muito tempo. E ali tinham a amizade dos Maiar, Ossë e Uinen, dos quais aprenderam bastante. Depois de muito tempo, os Noldor suplicaram a Ulmo que fosse buscar seus parentes Teleri, mas Ossë ficou triste com isso, pois seus amigos iriam partir. Veremos no futuro que Ossë preferia as costas e litorais da Terra-média. Mas alguns dos Teleri ele conseguiu convencer que ficassem na Terra-média, e esses eram os Falathrim, os Elfos das Falas, cujo líder era Círdan, o Armador. Sobre Círdan e seu povo, vejam lá todas as informações no TT número 99. A grande maioria dos Teleri então embarcou na ilha e Ulmo os levou. Mas antes de chegar à costa, os Teleri imploraram que Ulmo parasse e os deixasse ali, e assim foi feito.
A ilha recebeu o nome de Tolerecea, a Ilha Solitária. Ali, os Teleri permaneceram sob as estrelas do céu, mas podendo ver Aman e a Costa Imortal. Depois de muito tempo, os Teleri foram enamorando-se cada vez mais pela luz das árvores, e assim começaram a querer avançar para ir encontrar seus parentes em terra firme. Então, Ulmo enviou Ossê, que lhes ensinou a arte da fabricação de barcos. Quando enfim os homens despertaram em Hil Dorian, diferente do que ocorrera com os Elfos, não veio nenhum Vala ao seu encontro para guiá-los. Porém, Ulmo sempre pensava neles, propiciando a vontade e resolução de Manwë, e suas mensagens muitas vezes chegavam por águas correntes e inundações. Lá no TT 163, sobre o Fingolfin, eu falei da grande celebração que ele organizou chamada Mereth Adrethad. 30 anos depois dessa festa, Turgon, filho de Fingolfin, saiu de sua morada em Nevrast e foi encontrar seu amigo Finrod em Tol Sirion. Eles viajaram para o sul acompanhando o rio, até que, adiante dos alagados do crepúsculo, ao lado das águas do Sirion, adormeceram sob as estrelas. Ulmo subiu o rio e lançou sobre eles um sono profundo e sonhos pesados. Quando eles acordaram, embora não tivessem lembrança muito nítida dos sonhos, uma inquietação tomou seus corações, e eles sabiam que tinham recebido uma mensagem de Ulmo. Surgiu neles um sentimento de dúvida sobre o futuro, como se devessem se preparar para algo terrível que poderia acontecer caso Morgoth resolvesse sair de Angband e atacar os Elfos. Foi daí que Finrod, depois de visitar Thingol em Doriath, decidiu criar uma morada parecida, e assim fundou a fortaleza de Nargothrond, embaixo da terra. Já Turgon, quando estava em Vinyamar, sua cidade à beira da praia, recebeu a visita do próprio Ulmo, que o recomendou a entrar no Vale do Sirion. E Turgon foi sozinho sob a orientação do Vala, tendo descoberto o Vale Oculto de Tumladen, nas montanhas circundantes. Ali decidiu fundar sua cidade oculta baseada na Bela Tirion sobre Túna em Aman. Era o início da fundação de Gondolin. Os Elfos Verdes de Ossiriand viviam sob a proteção dos rios. Depois do Sirion, Ulmo amava o rio Gellion mais do que quaisquer outras águas do mundo ocidental. Além disso, os Elfos de Ossiriand eram de tal forma protegidos pelas florestas que se camuflavam e uma pessoa poderia passar por ali, de uma extremidade a outra, sem ver qualquer elfo. Ulmo não só protegeu os Elfos que construíram Gondolin, como mais uma vez apareceu para Turgon quando a cidade ficou pronta. Agora irás finalmente para Gondolin, Turgon, e manterei meu poder sobre o Vale do Sirion e sobre todas as águas que existem ali, para que ninguém se dê conta de tua viagem. Ninguém tampouco encontrará a entrada secreta contra a tua vontade. De todos os reinos dos Eldalie, Gondolin será o que resistirá mais tempo a Melkor. Não tenhas, porém, amor em excesso pela obra de tuas mãos e pelas invenções de teu coração. Lembra-te que a verdadeira esperança dos Noldor está no oeste e vem do mar. E Ulmo avisou a Turgon que ele também estava sujeito à condenação de Mandos, a qual Ulmo não tinha nenhum poder para eliminar. Assim, pode acontecer que a maldição dos Noldor também te descubra antes do fim, e que a traição surja dentro de tuas muralhas. Então elas correrão perigo de incêndio. No entanto, se esse perigo chegar muito perto da própria Nevrast, virá alguém te avisar. E dele, superando a destruição e o fogo, nascerá a esperança para elfos e homens. Deixa, portanto, nesta casa armas e uma espada para que em anos futuros ele as possa encontrar, e assim tu o reconheças e não sejas enganado. E Ulmo determinou a Turgon de que tipo e tamanho deveriam ser o elmo, a cota de malha e a espada que ele ali deixaria. Retornou Ulmo então para o mar, e Turgon despachou todo o seu povo, que chegou a compor um terço dos Noldor da combativa de Fingolfin e uma multidão ainda maior dos Sindar.
Em muitas ocasiões, os elfos resistiam em diversos locais graças ao poder de Ulmo que vinha das águas. Enquanto os outros Valar praticamente deixaram de auxiliar os primogênitos, Ulmo continuava em seu auxílio, especialmente perto do rio Sirion. Além de Turgon, outro elfo a quem Ulmo se dirigia era Círdan, o Armador, e seus mensageiros repassavam mensagens dele adiante, como quando eles foram alertar Nargothrond. Ulmo falou a Círdan: "O Mal do Norte conspurcou as nascentes do Sirion, e meu poder recua diante dos dedos das águas que descem. Porém, algo ainda pior está por acontecer. Digam, portanto, ao Senhor de Nargothrond que feche as portas da fortaleza e não saia, que lance as pedras de seu orgulho ao Rio Ruidoso, para que o mal rastejante não encontre o portão." Reparem que ele fala que as águas foram conspurcadas e assim seu poder recua diante das águas que descem. Mais para frente aqui nesse vídeo nós vamos ver o que isso significa. Em seus desígnios para proteger os elfos e também os homens, Ulmo escolheu justamente um mortal para plantar a semente da futura salvação dos filhos de Ilúvatar. Foi assim que ele escolheu Tuor, filho de Huor. Mas essa história é longa e cheia de detalhes, então ela merece um vídeo próprio. De Tuor, que chegou a Gondolin, veio Earendil, o marinheiro, aquele que conseguiu chegar a Valinor e interceder pelas duas famílias. Tuor se deteve na praia, e o sol era como um fogo fumacento por trás da ameaça dos céus. E pareceu-lhe que uma grande onda se levantava ao longe e rolava à terra, mas o espanto o paralisou e ele ficou lá imóvel. E a onda veio em sua direção, e sobre ela havia uma névoa de sombra. Então, subitamente, ao se aproximar, ela se enrolou, arrebentou e se precipitou para a frente em longos braços de espuma. Mas onde ela arrebentara, achava-se de pé, escuro em contraste com a tempestade nascente, um vulto vivo de grande estatura e majestade. Tuor então curvou-se em reverência, pois lhe parecia que contemplava um poderoso rei. Ele usava uma alta coroa como de prata, da qual caíam seus longos cabelos como espuma brilhando no ocaso. E quando lançou para trás o manto cinzento que pendia sobre ele como uma névoa, eis que trajava uma cota reluzente, justa como as escamas de um peixe enorme, e uma túnica de um verde escuro que brilhava e tremeluzia com o fogo do mar, à medida que ele caminhava devagar em direção à terra. Dessa maneira, o habitante das profundezas, que os Noldor chamam de Ulmo, Senhor das Águas, mostrou-se a Tuor, filho de Huor, da casa de Hador, defronte de Vinyamar. Depois da queda de Gondolin, Ulmo saiu das águas e foi a Valinor falar da necessidade dos elfos, implorando para que os Valar ajudassem os elfos e os salvassem de Morgoth, e também recuperassem a Silmarils. Mas Manwë ficou impassível, e os sábios falaram que ainda não era chegada a hora. Somente quando aparecesse alguém em pessoa para falar pela causa dos elfos e dos homens, implorando pelo perdão, é que os Valar poderiam mudar de opinião. E isso também é uma história para um vídeo futuro. Conforme o poder de Morgoth crescia, o poder de Ulmo diminuía na Terra-média. Primeiro porque Morgoth dissipava muito de seu poder no intento de espalhar sua vontade e malfeitos. E isso fez com que o poder de Ulmo se retraísse. Além disso, Ulmo não queria ir contra a própria determinação dos Valar e ficar constantemente se opondo a eles. A conversa que Ulmo tem com Tuor ilustra bem essa posição. "Assim caminharás sob a minha sombra", disse Ulmo, "mas não te detenhas mais, pois nas terras de Anar e nos fogos de Melkor ela não resistirá. Assumirás minha missão?" "Assumirei, senhor", disse Tuor. "Então porei palavras em tua boca para serem ditas a Turgon", disse Ulmo. "Mas primeiro te instruirei e ouvirás algumas coisas que nenhum outro homem ouviu, nem mesmo os poderosos entre os Eldar." E Ulmo falou a Tuor de Valinor e seu ocaso, e do exílio dos Noldor, e da condenação de Mandos e da ocultação do Reino Abençoado. "Mas vê", disse, "na armadura do destino, como os filhos da terra o chamam, há sempre uma fenda, e nas da condenação uma brecha, até a plenitude que chamais de fim. Assim há de ser enquanto eu durar, uma voz secreta que contradiz e uma luz onde a escuridão foi decretada. Portanto, embora nestes dias de trevas eu pareça me opor à vontade de meus irmãos, os senhores do Oeste, esse é meu papel entre eles, ao qual fui designado antes que fosse feito o mundo. No entanto,
destino é forte, e a sombra do inimigo cresce, e eu diminuo, até que agora na Terra-média me tornei nada mais que um sussurro secreto. As águas que correm para o oeste fenecem, suas fontes estão envenenadas, e meu poder se retrai da terra, pois os elfos e os homens se tornam cegos e surdos para mim por causa do poderio de Melkor. E agora a maldição de Mandos corre para seu cumprimento, e todas as obras dos Noldor hão de perecer, e todas as esperanças que eles construírem hão de se esboroar. Resta apenas a última esperança, a esperança que não buscaram e não prepararam, e essa esperança jaz em ti, pois assim decidi. E agora aquela parte que eu gosto de colocar nos vídeos, que são as curiosidades. Lá no The Book of Lost Tales, em A Queda de Gondolin, é dito que a fortaleza de Ulmo nas profundezas se chamava Ulmonan. E mais, quando ele viajava pelos mares, ia carregado numa biga puxada por animais marinhos. Além disso, sua descrição física era um pouco diferente. Para ilustrar melhor, eu traduzi aqui um trechinho da Queda de Gondolin para vocês terem uma noção. Eis que agora Ulmo saltou em sua biga defronte à entrada de seu palácio submerso nas águas plácidas do mar de fora, e sua biga era carreada por narval e leão marinho, e tinha o talhe de uma baleia, e em meio ao som de grandes conchas, acelerou e partiu de Ulmonan. Tão assombrosa foi a velocidade de sua ida, que em dias e não em anos sem conta, como se poderia pensar, ele alcançou a foz do rio. Acima deste ponto, sua biga não poderia avançar sem prejudicar suas águas e margens. Portanto, Ulmo, que amava todos os rios, e este mais que qualquer outro, foi assim a pé, trajando no tronco tal malha como escamas de peixes azuis e prateados. Mas seu cabelo era de um prata azulado e sua barba de mesmo tom descia até os pés. Não usava elmo nem coroa. Sob sua malha caíam as saias da túnica de verde brilhante, e de qual substância compunha-se o tecido não é sabido, mas aqueles que olhavam para as profundezas de seus sutis matizes pareciam observar os tênues movimentos de águas profundas iluminadas por luzes furtivas de peixes fosforescentes que viviam no abismo. Cingia-lhe uma corda de esplêndidas pérolas, e ele calçava impressionantes sapatos de pedra. Então é isso, pessoal. Hoje nós vimos praticamente tudo sobre o Senhor das Águas, Ulmo, o inimigo de Morgoth e que nunca abandonou totalmente os filhos de Ilúvatar. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não deixem de curtir o vídeo, deixar seus comentários, quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição e ative as notificações aqui no sininho do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam nosso Twitter e nosso Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e visitem o nosso blog. Visitem também o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Curtam também a nossa fanpage parceira, O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo. Continue comprando livros pela Amazon.com.br pelos links do TT e assim ajude a financiar o nosso canal. E ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!